Bom, meus irmãos, na primeira parte nós estudamos a salvação em três dimensões: a justificação pela fé versus a salvação forense. Forense quer dizer é, decretado, um ato judicial, algo assim, como se fosse uma decisão judicial. Então salvação forense é dizer que nós somos salvos pelo que Cristo fez por mim e ponto. Somos salvos pelo que Cristo fez por mim e ponto. Não havendo uma necessidade de adaptação ou participação da parte perdoada. Isso é salvação, porém, é uma salvação incompleta. Na verdade, esta é a salvação que o mundo evangélico ensina. Que nós somos salvos pelo que Cristo fez por mim e não o que ele fez em mim. E eu até escrevi nesse papelzinho aqui algumas frases que eu gostaria de dizer, que é o seguinte. Na primeira dimensão, eu sou salvo da penalidade do pecado, ou seja, na justificação eu sou salvo na, da penalidade do pecado. Na segunda dimensão, que é a santificação, eu sou salvo do poder do pecado. Na primeira fase, eu sou salvo da condenação do pecado, já estou salvo, estou liberto. Na segunda dimensão, eu vou ser então salvo do poder do pecado. Judas 24 não diz: "Ora, aquele que é poderoso para me guardar de pecar e me apresentar irrepreensível diante de sua glória." Na primeira dimensão da salvação, a justificação é o que Cristo fez por mim. Ele morreu na cruz. Na segunda dimensão da salvação, o santo é o que Cristo faz em mim. Na primeira dimensão da salvação, eu sou declarado justo. Na segunda dimensão, eu sou tornado justo. Na primeira dimensão, eu estou em Cristo. E na segunda dimensão da salvação, santificação, Cristo está em mim. Na primeira dimensão, eu sou salvo dos meus pecados. E na segunda dimensão, eu sou salvo do poder do pecado, ou seja, eu sou salvo da possibilidade de voltar a transgredir a lei de Deus. Então nós vamos avançar agora no segundo tema que é a salvação em três dimensões, a santificação. Ele nos livrou segundo as Coríntios 1:10 e nos livra. Então nós vamos estudar agora esta parte, nos livra. Esta segunda parte acontece no Santo. Aqui está o Pátio o Santo, o Santíssimo. No Santo, aqui nós temos o candelabro, que representa a luz que devemos ser do mundo. Aqui nós temos o altar de incenso, que representa a constante intercessão de Cristo, mas também as nossas orações sendo levadas ao céu. E aqui a mesa dos pães, representando a palavra. Ok? Então vamos avançar. Na justificação que aconteceu aqui no pátio, nós somos declarados filhos de Deus. O objetivo da santificação agora é nos tornar filhos de Deus. Ser declarado é uma coisa, ser feito, ser tornado é outra, completamente diferente. Então, na justificação, fomos declarados justos, fomos declarados filhos de Deus. Na, na santificação, vamos ser tornados filhos de Deus. Mas se na justificação nós somos declarados filhos de Deus, é porque em algum momento nós deixamos de ser filhos de Deus. Talvez essa é uma ideia que as pessoas não têm muito claro, ou talvez não existe tanta aceitação, mas nós deixamos de ser filhos de Deus, porque a Bíblia nos diz de maneira clara que nós somos filhos por adoção. E o que é filho por adoção? É você conceder, conceder privilégios a um que não é filho, como se fosse um filho. Eu posso até colocar mesmo o meu nome no filho que eu adoto, mas ele vai ser o meu filho? Não. Mas eu posso conceder a este que não é o meu filho os mesmos privilégios que eu concedo a um que é filho. Quando foi que o homem deixou de ser filho de Deus? Ele pecou. Quando ele pecou. Em Gênesis 2, olhem aí comigo. Em Gênesis 2, verso 16, diz assim: E ordenou o Senhor Deus ao homem, dizendo. De toda a árvore do jardim comerá livremente, mas da árvore que está no meio do jardim, verso 17, não comerás. Porque o dia em que dela comeres, certamente morrerás. O homem foi criado com possibilidades eternas de expansão. Por quê? Porque o homem, na sua criação, quando Deus o criou, Deus colocou no homem o código genético divino. E esse código genético divino criou a possibilidade ou abriu o um precedente para que o homem, mesmo sendo uma criatura, pudesse participar em estreita intimidade com a experiência da divindade. Ou seja, o homem viveria perpetuamente e cresceria perpetuamente. Depois do pecado, esta mesma realidade continuou sendo uma verdade, porque Pedro diz que nós devemos, Pedro, segunda Pedro, capítulo 1, devemos Alcançar a natureza divina. Mesmo nesta vida, irmão White fala que podemos alcançar a excelência ou quase, ela usa essa palavra, quase a excelência dos anjos. No entanto, com o pecado, o código genético divino se rompeu, ou seja, o homem perdeu a vida eterna para começar. Enquanto o código genético divino estava introduzido no homem, ele teria. A possibilidade de desfrutar a vida eterna, porém, já no capítulo 3, no verso 4, quando o homem começou a dialogar com a serpente, a serpente a persuadiu a transgressão. O verso 4 diz: Então disse a serpente à mulher: Certamente não morrerás. Deus disse: Se vocês desobedecem, certamente morrerás. A serpente disse: Se vocês desobedecerem, certamente não morrerás. E o homem transgrediu a lei de Deus, desobedeceu. E aí ele deixou então de ser filho de Deus. Ele deixou de ser filho de Deus, tanto que no verso 8 de Gênesis 3 diz: "E ouvindo a voz e ouviram a voz do Senhor que passeava no jardim pela viração do dia, e se esconderam." Quando é que um filho se esconde do pai? Quando é? Quando um filho esconde do pai, você não precisa perguntar ele... se aconteceu alguma coisa, só pergunta o que fez. Só pergunta o que foi que você fez, meu filho, porque alguma coisa ele já fez. O mesmo aconteceu aqui. Quando Adão se escondeu do seu pai, é porque ele já estava indicando: algo de errado eu fiz. Mas, infelizmente, na questão Deus, homem. As consequências são mais amplas, profundas e drásticas em comparação com a relação de um pai e um filho. O filho pode cometer algo errado, mas aquilo pode ser facilmente revertido sem trazer maiores proporções de dano. No entanto, no que diz respeito à entrada do pecado no mundo, a atitude de Adão, a desobediência daqueles filhos, abriram um precedente que poderia ter sido eterno. Na permanência do pecado. Eles perderam então o um cunho divino. Olhem comigo aí, 2 Pedro capítulo 2. 2 Pedro capítulo 2, versículo 19, prometendo-lhes liberdade, sendo eles mesmos servos da corrupção. Porque de quem alguém é vencido do tal também se faz servo. Então Adão até a sua transgressão era servo de quem? De Deus. Meus irmãos, a Bíblia, ela é dura, muitas vezes, no sentido de dividir a verdade do erro, para que a verdade receba o tônus que lhe é devido. A Bíblia diz que quando uma pessoa é vencida pela tentação, ela se torna servo daquele que a venceu. Então, se Adão, que era o servo de Cristo, foi derrotado por Satanás. Automaticamente ele passou a ser servo de quem? De Satanás. A Bíblia diz em Romanos 3:23, todos pecaram. Então todos se tornaram o que? Servos de Satanás. Tudo bem que muitas pessoas não gostam que seja dito isso porque isso pode ofender as pessoas, né? Eu não sou servo de Satanás, mas não é o que a Bíblia está dizendo. Que aquele que peca é servo de Satanás. Não tem para onde fugirmos. Esta é a realidade. Olhem o livro de São João, capítulo 8. São João, capítulo 8, versículo 34. Nós estamos estudando a salvação em três dimensões: a santificação versus predestinação e filhos por adoção predestinação e filhos por adoção. João 8, verso 34, diz, Respondeu-lhe Jesus, em verdade, em verdade, eu digo, todo aquele que peca é servo do pecado. Não só servo do pecado, verso 40 diz, vós tendes por pai o diabo. Então, todo aquele que peca é um servo do pecado e se torna o quê? Filho do diabo, se torna filho do diabo. Mas não devemos entrar em desespero e pensarmos, não há esperança? Há esperança. Há esperança. Por quê? Porque Deus pode novamente nos aceitar, agora por adoção. Não neste momento como filhos, no mesmo sentido que Adão. Hoje ele nos aceita como os filhos por adoção, como nós vamos ver daqui a pouco. Mas naquele grande dia, quando cruzarmos os portais celestiais, novamente vamos recuperar a identidade de filhos como Adão. Vamos avançar aí para 1 João capítulo 3. 1 João capítulo 3, verso 8 diz assim: Quem pratica o pecado é? É do diabo. São textos assim, bem claros. Quem pratica o pecado é do diabo. É filho do diabo, ou seja, se torna servo do inimigo. E o verso 9 diz: Mas qualquer que é nascido de Deus não permanece no pecado, porque a, sua semente não, porque a sua semente permanece nele e não pode pecar, porque é nascido de Deus. Então nós podemos novamente renascer de novo como filhos de Deus. Então, da mesma maneira que aquele que peca. É filho do diabo, aquele que não peca tem a experiência da justificação, que é o um novo nascimento, avança para a santificação. O texto diz que se torna novamente o que? Um nascido de Deus, novo nascimento. Porém, aquele que novamente é nascido de Deus, ele precisa cumprir na sua vida. O verso 9: Aquele que é nascido de Deus não permanece em pecado. Verso 10. E nisto, ou seja, no verso 8 e no verso 9, nisto, aquele que pratica o pecado é do diabo e aquele que não pratica é de Deus, e nisto são manifestos os filhos de Deus e os filhos do diabo. Então desta maneira, Deus define quem é filho de Deus e quem é filho do diabo. Quem é filho de Deus? Eu. Aquele que vence o pecado, que não vive na... que não vive em pecado. E quem é filho do diabo? Aquele que vive em pecado. Olha, não precisa interpretar. O texto já é claro. O texto já é claro. Quem pratica o pecado é do inimigo, quem não pratica o pecado é de Deus. E nisto se define quem é o filho de Deus e quem são os filhos do diabo. Olha, se uma pessoa transgride a lei pecando, é filho do inimigo. Imagina pessoas que defendem o pecado, que dizem que nós não podemos nascer de novo do Espírito, ou seja, não podemos nos afastar do pecado, que não podemos vencer o pecado. Esse nascimento aqui seria diário. É um nascimento diário. Por quê? Eu tenho que vencer pecado. Sim, e a luz é progressiva também. A luz é progressiva. Então o verso 10 define quem é filho de Deus e quem é filho do inimigo. É, agora vamos a 1 João capítulo 3, na verdade é no mesmo capítulo, né? Verso 1 que diz assim: Vede qual grande amor nos tem concedido o Pai. Que nós fôssemos o quê? Chamados filhos de Deus. Nós fôssemos chamados filhos de Deus. Porém, precisa ser complementado. Por quê? Nós somos chamados filhos de Deus na justificação. É quando. O irmão X decidiu entregar a sua vida, a sua família, os seus filhos ao Senhor, aceitou o Evangelho eterno e ele foi chamado então Filho de Deus. Agora precisa acontecer o que com ele? Ele precisa ser tornado Filho de Deus. Deixem em aberto aí e avancem comigo para o livro de São João, capítulo 1. Todos estão em São João? Ó, 1 João 3 diz assim: Vede com grande amor o Pai nos tem nos amado. Que nós fôssemos chamados filhos de Deus. Ser chamado filho de Deus é garantia de salvação? Não. Ser chamado filho de Deus não é garantia de salvação. É garantia de salvação que Cristo fez por mim? Não. Tanto que não serão os perdidos como a areia do mar? E Cristo não morreu também por eles? Sim. Então, Cristo também morreu por eles. Então, aquilo que Cristo fez por mim não me garante salvação. Mas agora o que vai me garantir a salvação é João 1, capítulo do, é João 1 verso 12. Mas a todos quantos o receberam, deu-lhe o poder de serem tornados filhos de Deus. Então, em 1 João capítulo 3, verso 1, fomos chamados filhos de Deus. Em São João capítulo 1, verso 12, o texto diz que nós precisamos ser tornados filhos de Deus, ou seja, Feitos filhos de Deus. E isso vai acontecer aqui, ó. Quando nós estamos no santo, santificação e somos livrados do poder do pecado. E aí nós vamos não só ser chamados filhos de Deus, mas nós também seremos feitos, tornados filhos de Deus. Voltem em 1 João capítulo 3. 1 João capítulo 3. O verso 1 diz: Vede quão grande amor nos tem concedido o Pai que fôssemos chamados filhos de Deus. Por isso o mundo não nos conheceu, porque não conheceu também a Ele. Verso 2: Amados, agora nós somos filhos de Deus, e ainda não é manifesto. Por que, que ainda não é manifesto? Agora nós somos chamados filhos de Deus, mas ainda não é manifesto, porque existe. Existe ainda um. Um tornar, né? Um ser. Ou seja, existe um processo pelo qual o homem tem que passar para que esta declaração seja feita. Esse é chamado meu filho e foi tornado meu filho. Agora então eu posso reconhecê-lo plenamente, não mais por adoção, mas como filho. Então, se eu anulo esse segundo passo. Na verdade, eu estou anulando a salvação de todos, porque um que é chamado precisa ser tornado. Um que é chamado filho, no processo da santificação, ele tem que ser adaptado. Parabra, é, repito novamente a citação: Mensagem dos Jovens 35, que diz. É imputada a justiça pela qual somos justificados. Aquela qual, pela qual somos santificados é a comunicada. A primeira justificada é o nosso título para o céu, chamados. A segunda, que é a comunicada, é a nossa adaptação. O que é um processo de adaptação? Todos nós sabemos muito bem, né? Um processo de adaptação é um. As, circun as circunstâncias na qual você é inserido para se preparar para alguma coisa. Por exemplo, uma pessoa que pratica é, musculação, uma pessoa que pratica musculação, ela tem um objetivo, eu quero malhar bastante e daqui dois anos eu quero participar de um concurso e ganhar o título. Ela vai precisar de um período de quê? De adaptação, ela não vai olhar... É, Vou esperar, quando estiver faltando um dia, eu vou começar a fazer o exercício. Ela nunca vai conseguir os resultados esperados. Ela precisa trabalhar arduamente durante todo aquele período prévio para estar em condições com a performance adequada que lhe possa, de alguma maneira, levar à vitória naquele campeonato. Então, a justificação é o nosso título, porém, a santificação é a nossa adaptação para o céu. Ser chamado filho de Deus diante da salvação não quer dizer nada. Não quer dizer nada. Agora, como que eu posso garantir que a declaração feita a meu respeito será uma realidade? Se eu permitir que o Espírito Santo me adapte para desfrutar daquilo que foi declarado. Ok? Avancem comigo aí para Gálatas capítulo 3. Gálatas 3. Diz assim o verso 26, Gálata 3, 26, porque todos vós sois filhos de Deus. Como? Pela fé. De que maneira nós somos filhos de Deus? Somente pela fé. Somente pela fé. Por que pela fé? Hebreus 11, 1 diz: ora, a fé é a prova das coisas que não se veem e a certeza das coisas que se esperam. Ou seja, a fé Deve ser exercida para que eu veja aquilo que os meus olhos visíveis não me permitem ver. Por exemplo, vocês precisam exercer fé de que eu estou diante de vocês? Não. Não, não necessita exercer fé. Agora, se eu falar, eu vou dar mil reais para cada um. Para aquele que não dormir até o final do congresso, eu vou dar mil reais. E aí? Tem que ter fé. Por quê? Porque vocês não estão vendo isso. Isso não está diante dos nossos olhos. Então, a fé é um recurso que Deus disponibilizou para o homem, justamente para ele crer naquilo que ele não tem condições ou capacidade de ver. Nós cremos em Deus como? Por vista ou por fé? Por fé, porque nunca ninguém viu a Deus. Então, cremos por fé. Cremos por fé. Então, nós hoje somos filhos de Deus por meio da fé, ou seja. É só pela fé para acreditar que eu sou filho de Deus. Sabem por quê? Porque foi feita a declaração. Foi declarado que somos filhos de Deus. Mas nós ainda estamos no processo de sermos tornados filhos de Deus. Então, por que é pela fé? Porque eu não sei qual vai ser o resultado. Eu não sei se no dia da prova eu vou estar devidamente habilitado. Se eu não estiver devidamente habilitado, eu não vou poder ser. Definitivamente declarado e tornado, ratificado filho de Deus. Olhem o Gálatas, Gálatas, ainda capítulo 4, versículo 5. Para remir os que estavam debaixo da lei, a fim de recebermos o quê? Adoção de filhos. Adoção de filhos. Então nós precisamos ser remidos da penalidade da lei. Ser remidos da penalidade da lei seria equivalente a não sofremos a penalidade da lei. Jesus sofreu a penalidade da lei em nosso lugar. Logo, nós tivemos esta isenção. E neste momento que nos foi atribuído este crédito em nossa conta, porque Jesus pagou o nosso preço, pagou o preço que deveríamos pagar, fomos então, tivemos então o privilégio de receber a adoção de filhos. Ou seja,. Vocês são filhos de Deus. E aí temos que avançar agora no processo que já foi dito que é de nos adaptarmos ou nos habilitarmos para sermos permanentemente filhos de Deus. Olhem Romanos 8 aí comigo. Romanos 8, versículo 14 diz assim: "Porque todos os que são guiados pelo espírito de Deus, estes é que são os filhos de Deus". Então temos outro critério aqui. O que um filho de Deus faz? Ele é guiado pelo Espírito. Se permite ser guiado pelo Espírito Santo. Se permite ser guiado pelo Espírito Santo. E o verso 8 do mesmo capítulo diz: "Portanto, os que estão na carne não podem agradar a Deus". Por quê? Porque eles são guiados por quem? Pela carne. Capítulo 8, verso 1. "Portanto, agora nenhuma condenação há para os que estão em Cristo Jesus, que não andam segundo a carne, mas segundo o Espírito. Então, andar segundo a carne é o, é o antônimo de ser guiado pelo Espírito. Quem anda segundo a carne está passando pelo processo de adaptação para se tornar filho permanente de Deus. Quem anda segundo a carne está simplesmente declarando para o universo quem é o seu Pai. Desejado de todas as nações, 112 ou 117. Ela diz que no céu, Satanás declarou que a lei de Deus não podia ser obedecida. E Desejado 761, essa eu tenho certeza que está ali, ela fala assim: quando o homem transgrediu a vontade de Deus, quando o homem transgrediu a lei de Deus, Satanás exultou e declarou ele, Satanás, está provado, não pode obedecer, o homem não pode obedecer a lei de Deus. Então, o primeiro a dizer ou alegar que a lei de Deus não pode ser obedecida foi Lúcifer. O primeiro que disse que o homem ou mesmo a criatura não pode ser guiado plenamente pelo Espírito foi Lúcifer. Então, toda vez que uma pessoa, toda vez que uma pessoa declara que não podemos observar a lei perfeitamente, e observar a lei perfeitamente nós sabemos muito bem em que implica. A pessoa só está ecoando o argumento de quem? De Lúcifer. de Lúcifer. E quando um homem transgride a lei, ele está dizendo o que para o universo? Que Deus tem razão ou que Satanás tem razão? Que Satanás tem razão, porque Deus disse o que? Que é possível obedecer a lei. Satanás diz o que? Não é possível obedecer a lei. Então, quando uma pessoa desobedece à lei, ela está dizendo, olha, Satanás tem razão, Deus está errado. Isso seria andar segundo a carne, andar segundo o Espírito seria realmente produzir os frutos proporcionais a isso. Olhem o capítulo 6 de Romanos, o verso 22. Mas agora, Romanos 6, 22, mas agora que fomos libertos do pecado, fomos feitos servos de Deus, deixamos de ser servos de Satanás e passamos novamente a ser servos de Deus. Tendes o vosso fruto para santificação e por fim vida eterna. Então a santificação precisa produzir agora o que? Fruto, porque Jesus declarou um dia: "Pelas suas folhas os conhecereis", não foi? Ou "pelo seu caule os conhecereis". Pelos seus frutos os conhecereis. Os que são verdadeiramente guiados pelo Espírito produzirão frutos proporcionais a isso. Os que são guiados pela carne produzirão frutos proporcionais a isso. Um fato é que todos nós vamos produzir frutos, sejam bons, sejam maus. Jesus ali não define qualidade, ele simplesmente disse, ele simplesmente disse, olha, todos vão produzir fruto, e nós vamos reconhecer a obra de cada um mediante os seus frutos. Então, os ímpios vão produzir frutos de iniquidade, e os justos vão produzir frutos, ou pelo menos deveriam produzir frutos de justiça. Ok? Olhem comigo aqui Lucas capítulo 13, verso 6. Diz assim: E dizia esta parábola: Um certo homem tinha uma figueira, plantada na sua vinha, e foi procurar nela fruto, não achando. Quem representa essa figueira? Deus. O, o povo. O Não, não, peraí. Deus não. O dono que representa Deus. Ok. A figueira representa o povo judeu. Ok, então a, o dono da figueira representa Deus. Isso é correto. O vinhateiro representa quem? Jesus. Agora, quem representa a figueira? Judeu. E quem representa a vinha, então? Mas não seria a mesma coisa? O povo de Deus é a igreja de Deus? É porque às vezes a gente faz uma leitura apressada desta parábola e esquece de um detalhe: que aqui nós temos uma figueira plantada no lugar errado. Temos uma figueira plantada no vinhedo. Ó, um certo homem tinha uma figueira plantado no seu vinhedo. E foi procurar fruto, não o achando. Então, nós precisamos identificar claramente o que representa cada uma das coisas, ok? Vamos em primeiro identificar o que seria a vinha. Nós já sabemos que o dono da vinha é Deus, mas deixem aberto aqui e olhem comigo o Salmo capítulo 80, para vermos quem é a vinha. Salmo 80, verso 7. Faze-nos voltar, ó Deus dos exércitos, e faze resplandecer o teu rosto, e seremos salvos. Trouxestes uma vinha do Egito, lançastes fora os gentios e o plantastes. Quem foi que foi retirado do Egito? Israel, a nação de Israel. Então a Bíblia declara de maneira muito clara que a vinha representa Israel. Mas pela boca de uma ou duas testemunhas se comprova uma verdade. Olhem Isaías 5, verso 1. Agora cantarei ao meu amado o cântico do meu querido a respeito da sua vinha. O meu amado tem uma vinha no oteiro fértil. O verso 7. Porque a vinha do Senhor dos Exércitos é a casa de Israel. Então, de maneira clara, a Bíblia diz que a vinha representa Israel. Voltem lá em Lucas. Então já sabemos quem é o dono da vinha e quem é a vinha. Oi? A figueira. Vamos ver quem é a figueira agora. Temos uma figueira sem, sem característica ainda. Todos estão lá? Não. Não seriam os gentios. Lucas 13, novamente. O dono da vinha é Deus. A vinha, a nação de Israel. E a figueira seriam as obras de Israel. Seriam as obras. O desejado fala isso bem claramente. Deus procurou frutos de justiça em sua nação e achou-se não folhas que representavam as suas acariciadas doutrinas. Emote fala: Então, a figueira que representa, na verdade, o caráter transigente de Israel. E a vinha, a própria nação, então só define, a nação, a vinha e o seu caráter, suas obras, esta figueira. E foi procurar nela fruto, notem que fruto está no singular, então com certeza não seria um fruto físico, um pé de figueira. Fruto é caráter, lembram lá de Gálatas 5.22, o fruto do Espírito? E disse ao vinhateiro, ou seja, o dono da vinha disse ao vinhateiro, eis que há três anos venho procurar fruto nesta figueira. E não acho, corta, porque ainda ocupa a terra inutilmente. Interessante que aqui Deus disse: Olha, tem três anos que eu procuro frutos de justiça nesta nação. E, interessantemente, nós estamos aqui no próximo ao final do ministério de Cristo de maneira que, desde o início do ministério de João Batista, que teve o seu início seis meses antes do ministério de Cristo. Até esse ponto, se passaram três anos. E um ano mais, Jesus iria, viria a morrer. Então, Jesus, faltando um ano para a conclusão do seu ministério, disse, e deixe ainda mais um ano. Ou seja, permita-me trabalhar por ela mais um ano. E aí fechariam, então, os três anos e meio do trabalho de Jesus. E o texto diz que ela deveria permanecer. E se vocês voltarem aí em Lucas, deixem aberto aí, voltem aí em Lucas capítulo 1, para ver um detalhe. Na verdade, Lucas capítulo 2. Ixi, na verdade não, Lucas capítulo 3. Lucas 3. Todos estão lá? Lucas 3, verso 8. E disse João Batista: Produzi, pois, frutos dignos de arrependimento, e não comeceis a dizer em vós mesmos, temos Abraão por pai, porque eu vos digo que até destas pedras, aqui são os gentios, a irmã White fala, pode Deus suscitar filhos a Abraão. Verso 9. E também, isso no início dos três anos, que Jesus mencionou lá em Lucas 13. E também já está posto machado à raiz. Toda árvore, pois que não produzir bom fruto, será cortada. E lançada ao fogo. Então, Jesus simplesmente está falando, olha... Há três anos atrás, João Batista colocou o machado à raiz. Ele colocou o machado à raiz. Mas espera mais um ano. E se, não, e se a nação não produzir fruto, aí a gente corta. Lucas 13, verso 8, segue dizendo. E respondeu ele e disse, o vinhateiro, Senhor, deixe-a mais este ano e permita que eu a escave e a esterque. Isso seria o quê? Quando o vinhateiro intercedeu pela aquela figueira, ele fez. Ele, ele fez o papel de Jesus. Ele justificou a figueira. Ou seja, o juízo não vai vir agora. A penalidade do juízo não vai vir agora. Permita que eu a escave e a esterque. Isso é santificação. Permita que eu a leve a produzir fruto. Eu vou contribuir, eu vou fornecer esterco, eu vou fornecer nutrientes para que ela produza frutos. E se der fruto, ficará. E se não der, depois a gente manda cortar. Vamos avançar um ano no futuro agora. Vamos avançar um ano. Mateus, capítulo 21. Aqui nós estamos já alguns momentinhos antes da morte de Cristo. Na verdade, aqui foi a última entrada dele em Jerusalém, né? E o verso 19 do capítulo 21 diz, "...e avistou Jesus de longe a figueira." Dirigiu-se a ela, procurou e não achou fruto, senão folhas, e disse: Nunca mais nasça fruto de ti para sempre. E a figueira secou imediatamente. O machado que estava à raiz cortou. Jesus trabalhou um ano mais por aquela nação, a estercou, com mais um ano de ministério, a alimentou, forneceu nutrientes e mesmo assim ela não produziu fruto. Então Jesus falou, se durante esse um ano, que foi o último ano do ministério de Cristo, e de graça para a nação judaica, se eles não produzirem frutos, eles vão ser rejeitados. E quando Jesus disse aqui no capítulo, então Mateus 23, 38, Dizeis que vossa casa ficará deserta. A irmã White fala no desejado e no ato dos apóstolos, que desde aquele dia o Espírito de Deus se retirou do templo. E nunca mais voltou naquele lugar. Então, o machado que estava à raiz e que iria romper o caule, rompeu pela árvore não ter produzido os devidos frutos, ou não ter produzido fruto. Então, quando Deus, quando Jesus disse assim, deixe a este ano, ele estava aceitando a nação como filhos, ou seja, estava declarando que aquela nação era filha de Deus. Porém, no passar dos anos, durante aquele ano de ministério em que eles deveriam ser tornados filhos, foram ineficientes, não aceitaram a operação do Espírito Santo e ao final desse período foram rejeitados. Agora eu gostaria de falar com vocês o seguinte: uma das partes do título que a gente não entrou, a santificação versus filhos por adoção e predestinação. Olhem aqui comigo Romanos 8, Eu só quero ler o verso, diz assim, Romanos 8, 29. Porque os que Dantes conheceu, também os predestinou para serem conforme a sua imagem, a fim de que ele seja o primogênito dentre muitos irmãos. E aos que predestinou, a estes também chamou. E aos que chamou, a estes também justificou. E aos que justificou, a estes também glorificou. Esse texto foi largamente utilizado por Calvino. John, é... muitos anos antes de Calvino, existiu um homem que foi conhecido como o pai do pecado da predestinação, Augustinho. Augustinho dizia que as pessoas nascem manchadas pelo pecado, nascem tatuadas pelo pecado. Augustinho era um homem que tinha uma vida terrivelmente promíscua. Os seus pais eram, pelo menos o seu pai, era um homem envolvido com muitas crenças que deturparam muito a mente dele, de Augustinho. E ele se tornou um homem promíscuo e devasso. Anos mais tarde, ele se encontrou com o cristianismo, catolicismo, e, e aderiu ao catolicismo. Mas ele não conseguiu vencer a sua promiscuidade no que diz respeito à sexualidade. Ele não conseguia, ficar sem, ele não conseguia viver sem ter mulheres. E por, mais depois, e por mais que depois que ele tenha se engajado na vida de monastério, ele tenha se afastado disso, na fisicamente falando, ele nunca conseguiu vencer esse pecado. Ele nunca conseguiu vencer. Então ele chegou a uma conclusão só eu não venço esse pecado porque, na verdade, o pecado já é inerente ao homem. Ele já nasce, o homem já nasce manchado pelo pecado. O pecado é uma tatuagem com a qual todos os homens nascem. Então, nós não podemos vencer. Não podemos vencer. Eu não posso vencer aquilo que me é próprio, aquilo que está inserido em mim. Esta foi a conclusão de, de Agostinho. E foi passando o tempo, mais tarde vem então de um Calvino que se tornou adepto dos ensinamentos de, Const... de... Augustinho. Constantino, né? De Augustinho. Se tornou adepto das, das, dos ensinamentos de Augustinho. E ele chegou a conclusão, embora Augustinho tenha falado sobre predestinação também. Mas ele não deu a forma que, que Calvino deu. Ele analisou, Calvino, bom, se nós nascemos manchados pelo pecado, e isso diz que nós somos pecadores. Não importa o que eu faça, eu não vou sair desta condição de pecador. Só existe uma maneira de existirem pessoas salvas: Deus é quem vai escolher, porque todos vão estar em o um mesmo nível. Então, segundo a teologia de Agostinho, quando Deus olhava, ele via todo mundo exatamente no mesmo nível. Não existia ninguém com maiores ou menores possibilidades de herdarem o céu. Todos tinham o mesmo nível. Não. Todos tinham o mesmo nível. Então o que Deus ia fazer? Ele ia escolher. Olha, você vai se salvar, você não. Você se salva, você não. E assim ele predestinaria a cada geração uma quantidade X de pessoas para serem salvas independentemente das suas obras. É, Agostinho viu todos iguais como pecadores. Pra, na, segundo ele, na ótica de Deus, não tinha um melhor e outro pior. Todos eram pecadores. Todos eram pecadores por natureza, por nascimento. Todos eram iguais. Não importa o que eles fizessem aqui, eles iam continuar sempre sendo pecadores. Então eles não podiam ser salvos, a não ser que... Deus determinasse quem seria salvo e quem seria perdido. Então não iria se avaliar o desempenho de uma pessoa se ele se esforçou mais ou se esforçou mesmo menos. Deus ia indicar quem seria salvo e quem seria perdido. Esta foi a conclusão de, de Calvino. Essa, Calvino. Constantino agarrou em mim, né? Essa foi a conclusão de Calvino, que Deus iria escolher. Mas aí tudo bem, ele escolheu esse e não este. Porém, este daqui teve uma vida muito mais iníqua do que este, não tem problema. Isso aí não, levaria, não seria levado em contas, porque Deus é que ia determinar quem seria salvo. Então, por mais que aquele que não foi eleito nesta contagem que Deus fez tenha tido uma vida justa, se ele não foi eleito predestinado, ele não vai se salvar, porque ele não foi predestinado à salvação. Por isso que os que vivem num grau mais elevado do calvinismo dizem: ah, eu fui salvo no dia tal, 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 tal. É quando ele foi batizado. Então ele acredita que naquela data ele está salvo e não importa o que ele faça ou deixa de fazer, ele está salvo. Como é que é o nome da igreja dos calvinistas? É na verdade, é uma, essa doutrina. Ela está permeada em muitos lugares, é assim. Mas hoje em dia existem muitas denominações que creem na, na predestinação. Inclusive, vamos avançar no raciocínio. Nós vamos ver até quem mais crê na predestinação. Então, uma pessoa, uma pessoa não era, não era indicada à salvação pelo que ela fazia, porque não importa o que ela fazia, ela era uma pecadora. Esse ponto nós entendemos bem. O leopardo não pode mudar as manchas e nem o etíope a cor da sua pele, mas Deus pode fazer todas as coisas. Deus pode fazer todas as coisas. Então vamos avançando no raciocínio. Segundo Calvino, não importa qual é o procedimento da pessoa, todos são pecadores e por isso que tem que ser feita uma eleição, uma predestinação, para alguns serem salvos e outros serem perdidos. Agora, de que maneira isso pode acontecer hoje na nossa própria vida, na nossa própria vida? OK, hoje em dia é ensinado abertamente Dentro da nossa própria igreja, que o homem vai, vai cessar com a transgressão quando? Que Jesus vai transformar o nosso caráter na nossa vinda. E aquilo que é corruptível se tornará incorruptível. Isso só na volta de Jesus. Se somente quando Jesus volta é que vai ser retirado o pecado do homem, por que, que ele vai retirar só de uma classe de pessoas? Por que, que ele vai retirar só de uma classe de pessoas? Se ele vai retirar de um povo especial, por que, que ele não retira o pecado das outras pessoas? Será que um povo especial comete pecados diferentes dos outros? Eu sou adventista. O meu avô não é adventista. O meu avô, ele não é adventista. Ele é de outra denominação. E ele não aceita o sábado, mas é um homem excelente. Se na volta de Jesus ele vai remover o meu pecado, por que ele não pode remover o pecado do meu avô também? Por que, que ele não pode remover o pecado do meu avô? E se ele, vai remo e se ele remove o meu pecado, por que, que ele não remove do meu avô e do meu vizinho também? Já que ele vai remover, já que eu não alcancei o objetivo, assim como eles também não alcançaram, porque se existem ainda ajustes a serem feitos na segunda vinda. É porque eu não alcancei. Se ajustes são necessários, é porque eu não alcancei. Então, por que que ele não pode ajustar também os demais? Por que, que ele vai ajustar somente um grupo? O nome disso seria predestinação adventista. Porque nós comumente só pregamos comumente nós pregamos que as pessoas necessitam sair de Babilônia e vir para a igreja verdadeira. E isso é uma verdade. Isso é uma verdade, não tem como questionar. Mas se Deus vai purificar as pessoas vivendo em pecado aqui, por que, que Ele não pode purificar fora? Quer dizer que eu tenho que estar aqui para ser salvo? Não importa que eu continue na minha vida de pecado? Isso é predestinação muito sutil. Não da maneira que Calvino ensinou, não da maneira que Agostinho ensinou ao início, mas é uma. tem raiz disso tem raiz, porque senão Deus purificaria todos. Deus purificaria todos, não purificaria somente uma parte do povo. Não purificaria somente uma classe de seres humanos. A maioria das pessoas que vivem aqui acreditam que Jesus vai voltar, né? A maioria a humanidade, né, com exceção de ateus, eles podem acreditar de maneiras diferentes, arrebatamento e tal, mas todos acreditam no fim da história desse mundo. É. Todos acreditam no fim da história. Então, a irmã Watt fala que a predestinação, na verdade, é universal. né? Todos são predestinados à salvação. Jesus disse isso lá em Timóteo, né? no livro de 1 Timóteo, que Cristo morreu por todos, querendo que todos alcancem a salvação. Mas o capítulo 8 de Romanos, o verso 30, diz: ó: aos que predestinou a esse também, a esses também chamou, e a eles também justificou. Ou seja, Deus quer declarar todos justos, mas ele só vai poder declarar justo aqueles que aceitarem. Ou seja, aqueles que olharem para a cruz. A oportunidade de olhar para a cruz foi estendida para todos, mas nem todos vão olhar para ela. Então, nem todos serão salvos, não porque lhe foi privada a oportunidade, mas porque não aceitaram esta oportunidade. Simplesmente porque não aceitaram. Então, é quando nós Olhamos, por exemplo, lá para Lucas 13. O texto é claro. Ele disse: Olha, se a figueira der fruto, permanece ali. Não, não predestinou nada. Ele falou: Olha, se produzir fruto, fica. Se produzir fruto, vai ter salvação. Mas se não produzir frutos, será cortada. Gênesis 4, 7. Ó, Deus disse para Caim: Caim, se bem fizeres, você vai ser aceito. Mas se você não fizer o bem, vai ser rejeitado. Então, tudo está relacionado a uma. Escolha a uma decisão: eu escolho acessar o braço de Cristo e ter benefício da salvação ou eu escolho não aceitar. Se bem fizeres, Caim, você vai ser aceito, mas se não fizeres o bem, o pecado jaz a porta sobre ti será o seu desejo, mas sobre ele deves dominar. Nós sabemos qual que Caim escolheu, né? Infelizmente, ele escolheu o pecado, infelizmente, ele não escolheu estender a mão para receber o auxílio. Em tempo oportuno. Então, na verdade, todos nós temos uma coisa chamada oportunidade. E, mediante a oportunidade que nos foi brindada, nós precisamos fazer a escolha certa, tomar a decisão certa, usar o correto exercício da vontade e escolher a coisa certa. Então, todos nós, a, to a cada manhã, podemos fazer firme, segundo o apóstolo Pedro. Capítulo 2, segundo o apóstolo Pedro, no segundo livro 2 Pedro, capítulo 2, verso 1 e 2, ele diz que a cada dia nós podemos fazer firme a nossa eleição, a cada dia, através das nossas escolhas, através das nossas decisões. Então, por mais que algo venha remover lágrimas dos meus olhos, eu necessito escolher por aquilo que é certo. Na verdade, Cristo já venceu, né? É. O que a gente precisa fazer é se apostar dessa vitória. Não é uma obra operada por, pelas nossas forças ou pelas forças humanas, mas é o resultado da ação do Espírito Santo na nossa vida. Porque realmente nós não temos nada de bom. A nossa justiça é um trapo de imundícia. Mas esta é a obra do Espírito Santo na nossa vida. Amém?